muito feio o temporal aqui. Daí a gente já correu pra dentro, fechou, atendeu os bichos, fechou tudo. Olha pra cidade como é que tá. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que a chuva venha calma. Olha só o vento. Os eucaliptos ali que são feios. A gente já tirou uns de perto da casa por causa disso, porque eles são muito frágeis, né? A uva do Japão não é frágil, mas o eucalipto, ele é muito frágil, olha. E quebra muitos galhos. Olha só, a boneca aproveitou, abriu a porteira e veio pra cá pra dentro. Tem que chamar o marido.